Atenção! A partir de agora, você vai ficar informado dos principais fatos e acontecimentos dos bastidores da política. Está no ar, Leriado no Rádio. Meu povo lindo, boa tarde, muito boa tarde, em cima de 12 horas e 5 minutos. Nossa, a gente atrasou e tava aqui dentro, né? Que loucura. Eu tava tentando gravar um vídeo, mas estamos aqui ao vivo para todo o Maranhão, para todo o Brasil, para todo mundo através do nosso canal do YouTube, também através das rádios parceiras das nossas cidades maravilhosas por todo o estado do Maranhão e também pelo mundo. Como eu falei, através do nosso canal do YouTube. Você sintoniza Leriado Cast para saber de tudo que acontece no mundo político. Boa tarde, Thiago. Boa tarde, KS. Para aqueles que nos acompanham e nos ouvem pelo seu radinho. Assiste, ouve. Isso. É, boa tarde, é bom dia para alguns. E para outros, boa noite, porque afinal de contas, nós somos retransmitidos para diversas rádios, diversos canais. Estamos sempre sintonizados. E na madrugada também, viu, Thiago? E na madrugada, estamos sempre sintonizados em todo o estado do Maranhão. Afinal de contas, esse é o programa de maior resenha na política maranhense. Acontece de tudo aqui, né? É verdade. Não tem aquele ditado? Só leva martelada o prego que se destaca. É verdade, minha pré-candidata vereadora da capital de São Luís. E tem novidade, né? O martelo tá batendo. Ai, que loucura. O martelo tá batendo e o grave tá gritando. Não é isso? Leo o Santana? Grave tá batendo. Ah, tá. Não. Não sei, gente. Cara, vamos começar. Vamos saber de mais Leriados daqui a pouco, gente. A dança das cadeiras tá aí. Vocês ficam sabendo de tudo agora com a gente no Leriado. Simbora que hoje quintou, bebê. Tu tá numa dança. Vocês partida, estão ouvindo Leriado no rádio. Ah, sexta-feira. Meteu o grau de ontem, né? Hã? Tomou uma ontem? Não, mas nosso chefe tomou. E mais já acordou com a pressão alterada, né? Já não vem hoje. Não, tá em repouso em casa, se vazando todo. É a uva, é a uva. Aquele vinho,
aquele vinho que ele tomou ontem, ele não era acostumado. Alma Negra não, ele toma sempre. É? Mas dizendo ele... Ele tomou foi o Tropical. Dizendo que... ele que foi o café da manhã do Matheus. Uau, agora é o café. Será? Ele tem que entender. Por que que ninguém acredita na gente naquele dia? Eu tava com dor de barriga, vocês disseram que era ressaca. Não era. Era dor de barriga, então ele pode estar com dor de barriga. Ou não. E nós temos que entender que quando o homem chega em determinada época, ele não tem mais ressaca, né? Ele fica doente. Se beber, no outro dia ele não tem ressaca, ele fica doente. Passou dos 40, já é, era. É, papai, é, aí não dá, entendeu? Aí ele fica, né, forçando a parada, querendo dar uma de boy na noite, olha que dá. Tava feliz ontem. Eu já disse pra ele, olha, meu amigo, mas disse que se conselho não fosse bom, se vendia, né? É verdade. Eu sou instituição família, você sabe, né, Caio? Você sempre, você é um marido exemplar, um pai exemplar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vamos deixar de leriado aqui. DJ, gostei da animação, viu? A gente acordou nessa quinta com animação de sexta, até porque quinta-feira é de decisões, né, Thiago? Tá chegando o prazo final da galera. Da janela partidária. E da galera que vai decidir aí pra... que rumo tomar, qual partido se filiar, por onde sair, tá todo mundo, Caes, fazendo seus cálculos, aqui não faz nenhum, aqui eu sou bucha, aqui eu tenho condições, e aí tá, indo de um partido para outro, eu acho que você também já passou por um dois, não já? Por isso vamos começar aqui o nosso programa para falar sobre tudo isso, até porque hoje, quinta-feira, hoje dia 4 de abril... Todo mundo tá pensando só nisso, não é, Thiago? Janela partidária. É, a... Filiações de partidos. A bolha da política tá pensando nisso, né? E aqui, principalmente na capital São Luís, a gente fala muito da capital São Luís, porque acaba sendo uma referência, é, o movimento é grande. E tem um partido, KS, que é o PSB, partido do governador Carlos Brandão, que tem no seu comando aqui no município o presidente da Câmara Municipal de São Luís, vereador Paulo Vitor, que não está grande não, ele está gigante. Inclusive... Tanto que é o partido da morte, né, o PSB. Inclusive, tinha a oportunidade ainda de ter mais dois vereadores que estavam querendo entrar no partido. Um era o Gaguinho, mas me parece que o Gaguinho já conseguiu ali consolidar o PP na sua chapa. Lembrando que o MDB era o partido tanto do Gaguinho como do André Can... André Campos, que era do MDB, ligado ali ao deputado Roberto Costa. Aí mas veio o Kleber Verde. Veio o Kleber Verde. Deu e tomou aquele... parte, deu o signal, não foi deu da noite. Deu o famoso signal e levou o MDB para o Eduardo Braide. Lembrando que o Eduardo Braide já montou a chapa do MDB para o Kleber Verde. Sim. E anunciou essa chapa através de uma foto. Vou procurar aqui, Aranha, essa foto, para que a gente possa identificar quem são as pessoas que estão nesse partido, né? Eu confesso para você... Rapaz, o Braide tá o raio. Que tem muita cara nova. Eu já fiz política, faço política há muito tempo aqui na capital São Luís, na região metropolitana, mas essa galera aí, eu não conheço todo mundo, não. Eu vou tentar conhecer alguém. Aí tu vai me dizer, Caio, se tu conhece alguém também, Aranha, já mandei aí no seu WhatsApp, coloque aqui na tela, como é que ficou a chapa municipal do MDB, partido, né, da ex-governadora e deputada federal Rosiana Sarney, partido do eterno presidente José Sarney, partido de Roberto Costa. Olha só aí a chapa pronta. Tem, 30, tem 32 aí? Tem? Vamos conferir. Deixa aí. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, confere. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19, 20, 27, 28, 30. Tem, né? Tem mais. Então a chapa tá pronta. Deixa eu ver quantas mulheres. Vem cá. Aquela dali. 4, 5. Tem mais 5 mulheres. Eu tô preocupado que eu tô procurando. 6. Tem muita gente aqui parecida com o Rafael. Quero ver se... Como... Será que Rafael tá aqui, meu Deus? Tu acha. Tá no... Ai, gente, esse aqui parece com o Leandro Miranda, esse de azul aqui, ó. É, parece mesmo. Encontrei com ele aqui na entrada do estacionamento. Beijo, Leandro. Tá ali, está ali o Kleber. Ah, o Braide ali no meio. Está ali o governador, o prefeito, né? E... Ah, rapaz, encontrei um conhecido aqui nessa Esse foto. Aqui é a cara de Minardi, ó. Quem?
Esse gordo aí? O rosto. É, tá uma mistura de Thiago com Minardi, isso aí. Ah, tá bem aqui o Ciro. Esse aqui é conhecido. É assessor de Fernando Brade. Uma bucha, Ciro? Né? É, Ciro. Não é sei. É amigo quem de Minardi também. É a jeito da Minardi nos lereados. Ai, meu Deus. Ah, meu Deus. É. Quem é aquele de verde ali na, aqui na aquele, direita? Ah, aquele de verde ali também é conhecido. Esqueci o nome dele. Tem uma, umas buchinhas boas aí. Aí dá de eleger o filho do Kleber Verde. Que eu não tô nem encontrando ele aí nessa foto. Mas tá aí. Tá pronta e preparada a chapa do MDB com seus pré-candidatos. 32 pré-candidatos a vereadores aqui na capital São Luís, o MDB. Olha, o tá PSB, né, queria e tá tentando aí verificar se aceita ou não a Concita Pinto. A Concita Pinto que estava lá na federação, onde tem já a Fátima Araújo, que é a vereadora, e tem também, quem mais? Tem um coletivo Nós, e tem uma chapa ali sempre proporcional, adequada para fazer tranquilamente um a dois vereadores na capital São Luís. Mas a Concita está tentando agora, né, ainda se encaixar no PSB, que é o chapão. É. Lembrando que o PSB vai ter condições de fazer, apesar de ter hoje, KS, 10 vereadores, tem grandes condições de fazer o maior número, eu acredito que será o maior número de vereadores, porque tem... Será? É, tem grandes... Mais que o... Qual partido falou? O PSB. Mais do que o... Ah, o PSB sim, vai fazer de 8, né? É, de 8, no Eles mínimo. Eles querem fazer 10. É, de caso. 8 a 10, no mínimo. Porque ainda tem Marcelo Poeta, aí tem... Agora ali é muita gente de Ivaldo voto, Rodrigues, de que são voto. Grandes suplentes. Tem... Ah, me parece que o André Monteiro está indo pro PV. Pra federação. Sim, eu soube ontem. É, o André Monteiro tá indo pra federação. Tá fazendo certo, né? Porque se ele quiser mesmo a cadeira, ele ia morrer ali no PSB. Aí no PSB me parece que pode sair mais algumas pessoas. Mas é um partido muito bom, Caes. Porque tem um detalhe, veja só. Se o quociente eleitoral ficar em 17 mil aqui na capital São Luís, certo? 10% é 1.700 votos. Sim. Então, pra poder na primeira, ele... Na primeira sentada, sentar diretamente na cadeira de vereador com o quociente, tem que ter no mínimo 1.700 votos. Beleza. Mas na sobra, na primeira rodada, tem que ter o dobro, né? Então são 3.400. Quem tiver 3.400 e o PSB, com certeza vai ter vereadores que não vão entrar diretamente. 3.400, você acha que pega vaga lá? 3.400 vão pegar, lá eles vão pegar umas sobras de 3.400. E isso que é o interessante dentro de todos esses cálculos das eleições. Sabe o que eu acho? Ah. Que tá entrando vários pré-candidatos bons, não só os buchas, mas assim, bons, que vão disputar e tomar voto de muito vereador de mandato. Não, com certeza. Com certeza, no mínimo, assim, a gente sabe que os vereadores estão muito bem estruturados. Eu digo estruturados financeiramente, estruturado com as suas bases ali empregadas, entendeu? Sendo amparadas, mas gente sabe que tem a surpresa. Assim, o povo não é assim, não. Tu pode combinar com o real... Tu pode combinar com as lideranças, mas se tu não combinar com a massa, com o povo... É. Sabe o que eu acho que essa eleição tá muito... Essa eleição tá muito de renovação. Não é porque eu tô entrando como pré-candidata. Nós aqui do Leriado estamos entrando mesmo de cabeça na política. Mas eu tô sentindo que é uma eleição muito de esperança que as pessoas estão tendo. Não de aceitar coisas... De promessas, não. As pessoas querem um hoje, querem que o candidato faça, querem resolução. Já chega de só em época de política ir lá resolver o negócio, depois, ó, sumir, dar só uma coisinha lá, ajudar a comunidade. Não existe isso, eu acho que tá muito de coração e a renovação tá aí. Hoje em dia temos muitas mulheres já no poder, nas lideranças, em grandes órgãos, liderando grandes órgãos, vereadoras também, deputadas e muitas pré-candidatas mulheres. Então acho que chegou a vez da sensibilidade. E KS, e outra coisa bem interessante é que se nós... Eu tô sentindo. Se nós olharmos a Câmara Municipal de São Luís, que tem 31 vereadores, esses 31 vereadores estão sempre disputando
basicamente os mesmos redutos. Então você Sim. vai lá no Coroadinho, tem o vereador Daniel, tem o vereador Nato Júnior. Você vai lá na cidade, na zona rural, você tem Chico Carvalho, você tem Astro de Ogum. Você tem várias pessoas disputando a zona rural. Você vai na Cidade Olímpica, você vai encontrar Gaguinho, você vai encontrar Chaguinhas, você vai ali no João de Deus, você vai encontrar no São Cristóvão, você vai encontrar Otávio Soeiro, você vai encontrar ali Fátima Araújo, no João de Deus. Então, assim, as pessoas acabam, os vereadores, os candidatos acabam disputando sempre aqueles redutos, né? Ali mais para o lado da classe. Lembrando que a população é imensa de São Luís. População imensa, para uma classe que o voto, ele acaba sendo muito assistencialismo. Né? Capitalista. E devido ao assistencialismo, que é Sim. necessário dentro dessas comunidades. E você pega aqui de São Luís, da Coma para cima, tem votação, certo? Para eleger uns 10 vereadores. Mas esse voto é mais de opinião e é um voto mais independente. E aí é que realmente se surgir uma figura, né, que conquiste esse voto, porque voto, além de qualquer coisa, é sentimento. Porque é, né? lá embaixo vai chegar diversas lideranças, vai chegar o primeiro candidato, o segundo candidato, o terceiro candidato. Sabe qual é a diferença que vai fazer de cada um desses candidatos? Que eles vão chegar sempre com os mesmos argumentos, benefícios. Sim. Benefícios para a pessoa, benefícios financeiros para o reduto da pessoa, obras, a família. Aqui, né? A gente sabe que o prefeito Braide tem até trabalhado bem essa parte de cima. E o prefeito Braide é da classe média alta. Média alta. Tem trabalhado bem essa parte de cima. E não fica fazendo essa papagaiada de vídeo, de não sei o quê, de leriado, de besteira na internet. É perda de tempo, gente. Não existe mais isso. Eu não acredito. Eu olho todo dia botando umas coisas assim que não tem sentido. Então, Vai lá e faz. O negócio é resolver. Então, é meus amigos, essa turma aí sempre tá lá, levando, ó, a cesta básica, levando peixe, né? Levando ali uma praça. A galera aqui pra cima quer discutir ideias. A galera daqui da Coama, Vinhais, Renascença, Península, eles querem discutir ideias, eles querem saber o que realmente pode proporcionar um vereador, o que aquele vereador pensa para São Luís. E aí pode ser um diferencial para qualquer candidato. É uma sugestão que eu, como liderança sua, pré-candidata, Carol Sampaio. Olha, tá vendo, Sampaio. Gente? Tá vendo? Assessoria aqui ao vivo. Ah, tem que nosso ser. Maravilhoso Thiago. Tocando ainda nesse assunto. Mas sabe o que eu tô falando também? E dá mais vozes às mulheres. Olha, nós, todos os dias, temos que nos validar. Isso é patético. Uma mulher ter que todo dia mostrar que ela é competente, que ela é inteligente, que ela é capaz, que ela pode sim ocupar um cargo, sendo solteira assim, não dependendo de marido político e nem de nada, porque, né, a maior parte, ou o marido já é político ou alguma outra coisa acontece. Mas sim, toda mulher pode ser capaz sim de ocupar um cargo que hoje em dia é mais para homens, porém as mulheres estão dominando. E a mulher não precisa se validar todo dia não, Thiago. A gente está aí para resolver, para trabalhar, para fazer, né? Blá, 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 não. Pra fazer. Eu não sou muito de blá, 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 não. Eu gosto de chegar e resolver. Chegar junto. É, tu sabe que eu não gosto muito de conversar. É, né? Você não gosta muito de conversar. O negócio dela é atitude. É resolver. Como é? É isso, então bora pra frente. E, Caes, e o prazo chegando das eleições, muitos pré-candidatos têm que abrir mão dos seus cargos. E, em decorrência disso, o governador Carlos Brandão anunciou ontem mudanças no seu governo em decorrência das eleições. Algumas pessoas estão saindo, outras estão assumindo. Aquelas que estão saindo é porque vão disputar as eleições de 2024. E aí, Aranha, vamos colocar o comunicado das redes sociais do governador Carlos Brandão das alterações no seu governo. É o Twitter aí, pode botar. Não, passa isso aí não. Não, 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 não. Vai. Vai passando. Do governador? Mandei, vai. Só tem esses aí? Pronto. Tudo mandou do governador. Pois eu vou mandar aqui. Eu vou fazer a leitura aqui das mudanças que ocorreram. Vamos lá. Vamos ver quem saiu, quem ficou. A Secretaria de Juventude assume agora o Thiago Prado no momento, porque a Tatiana, né? Ela saiu
vai concorrer para vereadora aqui na capital São Luís. Olha aí, uma mulher. Assume também a delegacia, a Casa da Mulher Brasileira, a Wanda Moura, porque a Susan, ela saiu, né? Vai se concorrer também. Outra mulher. A Tati Pereira, na verdade, é que era da Secretaria da Juventude. E na Secretaria de Extraordinário de Assuntos Legislativos, sai a Ana do Gás, deputada, volta para a Assembleia, porque vai disputar em Santo Antônio dos Lopes a Prefeitura. E com isso, sai da Assembleia a cadeira do petista. Quem que assume no lugar dela? Dama Zé Inácio. Gás. O primeiro dama. Ainda não foi anunciado. Primeiro dama. Ainda não foi anunciado quem vai assumir a Secretaria da Ana do Gás. Mas, com a volta dela para a Assembleia, porque ela é deputada, o Zé Inácio, ele sai para entrar o Ana do Gás. Que teatro? Tu não entendeu? Ai, meu Deus do céu. Não, entendi, mas a Ana do Gás. Ana do Gás não é deputada, gente? Mas ela tá como secretária. E quem tá lá é o primeiro suplente, Zé Inácio. E agora ela volta para a Assembleia, porque ela é pré-candidata a prefeita em Santo Antônio dos Lopes. Mas ela vai sair do mesmo jeito? Não, só se ela ganhar. Ela pode disputar como deputada. Sim, ela vai ser candidata a prefeita. Aí o Zé Inácio vai para a secretaria ou não? Não, ainda não está definido. Então ele vai ficar rodado. Ele volta para suplência, porque ele é o primeiro suplente. Entendeu agora? Agora sim, tá explicado. Muito sim. Bem. Pronto. Pois é. Não, porque as pessoas às vezes... Pensa o seguinte, para o cargo de gestor, você não pode estar na posição do cargo de gestor para ser candidato. Mas você pode estar no cargo de deputado para concorrer para prefeito ou vereador, tranquilamente. Entendeu? Entendi. Pronto. Vamos mudar de assunto, Aranha. Mudando de assunto, KS, eu tenho novidades, já que nós estamos nessa pauta sobre mulheres. O STJ trouxe novidades com relação... A lei da Maria da Penha. A gente sabe que ainda existiam discussões no âmbito com relação ao namoro, mas... bota aí, Aranha. Tá aqui, decisão importante do STJ em matéria de violência contra a mulher. Namoro e aplicação da lei Maria da Penha. A agressão do namorado contra a namorada, mesmo cessado o relacionamento, mas que ocorra em decorrência dele, está inserida na hipótese de aplicação de Maria da Penha. Corretíssimo, né? Exatamente, é um relacionamento. A gente sabe que existem muitas pessoas que estão no namoro, mas que sofrem agressões, que não são somente físicas, são patrimoniais e também psicológicas. Outra novidade, coloca aí, Aranha, é com relação a mulheres trans. O STJ também decidiu que a Lei Maria da Penha é aplicável às mulheres trans. Olha, muito bem. E aí, o que é que tu me diz? Inclusão, respeito, tá corretíssimo. A Lei Maria da Penha sempre atualizando, eu acho isso muito importante, como eu falei. Nós mulheres somos muito vulneráveis, apesar de demonstrarmos forças, mas é um gênero vulnerável. E as trans também são vulneráveis. A gente vê, nós acompanhamos várias agressões, tem pessoas que matam os trans nas ruas, é complicado. E aí, graças a Deus, a gente tem uma lei que está favorecendo e acolhendo todas as trans, todas nós mulheres, e é importantíssimo, achei incrível. A gente sabe que a questão da política, né, ela tem pautado muito essa polarização, aonde as mulheres trans, elas têm sofrido bastante, né, com relação principalmente a essa polarização. Então, assim, a gente acaba observando que o judiciário ela não entra nessa seara. E isso é importante, porque é justamente para garantir os direitos e a dignidade da pessoa humana. E aí, as mulheres trans sendo reconhecidas através da Lei Maria da Penha, o que é importantíssimo para toda a sociedade. A gente vê um destaque no parlamento, a trans, que ela é deputada... Federal, que é do PSOL. Incrível aquela mulher. E aí ela defende muita causa, é muito atuante e é muito importante cada vez mais ter essa inclusão. Sensacional. Agora ainda sobre a pauta da polarização, KS, que eu falei agora há pouco, a Assembleia Legislativa negou, né, a homenagem para o MST.
Então isso gerou bastante polêmica. Quem negou? A Assembleia, os deputados. Mentira, como assim? É, estava previsto uma homenagem para o MST lá na Assembleia. E os do petistas? Estado do Maranhão. Ficaram loucos. Loucos, loucos, loucos. Quantos petistas tem lá na Assembleia? Petista, só tem um que saiu agora. Ixi. Que é o Zé Inácio. Não tem mais nenhum. É, mas a federação, né, tem os outros deputados, que é o Rodrigo Lago. Gente, eu tô congelando com que esse ar. E tem também o Carlos Lula, que apesar de ser do PSB, mas ele tem essa linha bem esquerdista, agora assumida. Eu digo agora porque ele de fato é político agora, porque ele era secretário, né? Só pra deixar claro. Inclusive, ontem ele fez um vídeo após a derrota, né, para a aprovação dessa homenagem, que também seria homenageado a Fetaema e o Contagem. Sim, mas o que foi que aconteceu, que não teve homenagem? Foi votado, foi solicitado requerimento do pedido do deputado Júlio Mendonça para que acontecesse e foi negado pela maioria dos deputados. A maioria dos deputados não quis, não quis homenagear, mas tem um detalhe. O detalhe é que o governo Carlos Brandão, e é isso que os deputados estão alegando, que o governo Carlos Brandão é um governo de esquerda. É um governo que tem o apoio do governo Lula, do governo do PT, que deu uma votação expressiva para o presidente Lula aqui no estado e que, embora assim a sua bancada seja esmagadora, maior na Assembleia Legislativa, não conseguiu aprovar essa homenagem para o MST. Então, saiu em defesa dizendo que, na verdade, tentam aqui no Maranhão criminalizar o movimento dos Sem Terra. E, por incrível que pareça, o Júlio Mendonça engatou de novo hoje um novo pedido. Tipo assim, mentira. Foi. Na marra agora. Quer insistir. Depois disso tudo, tentando sensibilizar, né? Porque todo mundo... Lula foi para as redes sociais, Carlos Lula foi para as redes sociais, Rodrigo Lago, Júlio Mendonça, todo mundo. Inclusive, o Rubens Pereira Júnior foi para as redes sociais também, o deputado federal. Márcio Gerri foi para as redes sociais reclamar. Está todo mundo aí tentando, desse modo, ver se a articulação política, que é do pai do deputado Rubens Pereira Júnior, entra na Assembleia Legislativa para que possa aprovar esse requerimento para fazer uma homenagem ao Movimento Sem Terra. Que loucura, na Casa do Povo, Assembleia. Aí o que acontece? Muitas pessoas no meio político reclamaram, né? Porque quando o Rubens reclama da falta de articulação, o Rubão? É o pai dele, o Rubão, que é o secretário de articulação. Então fica meio esquisito isso, né? Contraditório. Mas, de fato, KS, tem essa polarização que foi essa turma aí da esquerda que puxou dentro da Assembleia. Vale lembrar que o Júlio Mendonça questionou a medalha da Michelle Bolsonaro. Não lembra? Dizendo que ela nem sequer passou um final de semana em Barreirinhas ou em São Luís. E como é que seria homenageada? E agora fica esse clima na Assembleia, né? A turma de um lado aí conseguiu... Mais uma homenagem ao Movimento Sem Terra. Por quê, gente? Não, porque eles alegam que a segurança alimentar, que o Movimento Sem Terra, ele traz uma democracia agrária para o Brasil, que ele traz um grande trabalho de relevância com relação à segurança alimentar pelo plantio de arroz. Inclusive foi fala do presidente Lula a respeito disso, que os assentamentos têm grande contribuição com a educação de diversas crianças e adolescentes, jovens e adultos e assim por diante. Então por isso seria essa homenagem. Então vamos aguardar aí, que o Júlio insistiu hoje, perdeu ontem, hoje entrou de novo. E vai perder de novo, gente. E eu acho que... Que loucura! Só se existir um movimento mesmo aí grande de articulação do governo do estado para que seja aprovado. Mas de primeira foi rejeitado. Deixa eu mandar aqui um beijo, um alô para quem tá na sintonia no nosso YouTube, Bruno Costa. Simbora, Bruno! Vai ter uma renovação gigantesca na Câmara Municipal de São Luís. Tomara, viu? Aí o Márcio aqui tá falando, olha, que todo ano de eleição é dita a palavra renovação e depois só aparecem as mesmas caras, tipo Chico Carvalho, Dr. Gutenberg. Esses têm que dar vaga para quem quer trabalhar. Pois é, o que a gente tá falando, é o capitalismo, né, meus amores? É o capitalismo. Quando você tem uma estrutura pesada, é difícil competir, né? A gente competir que não tem estrutura nenhuma...
você confiar o seu voto na gente. É complicado. Hoje em dia, né? Todo mundo é estrutura. Hoje em dia, qual é a palavra que deixa uma pessoa feliz? Diz aí. Motivada. Motivada. Qual Money. É, Thiago? Pix. Pix. Não é não? É. Pois é, gente. E aí, não pode acontecer essas coisas. Pix é uma desgraça, né? Todo mundo. Cadê o Pix? Você não pode, lógico que o voto não é comprado, mas assim, os benefícios sim. Você não pode querer se beneficiar agora para depois não ter nada, nem para você e nem para a população. Então é complicado, vamos lá. Eu como pré-candidata poderia me beneficiar de alguma coisa relacionada ao partido, alguma coisa, mas não. Eu quis o quê? Entrar para a disputa, né, Thiago? Exatamente. Entrar porque eu tenho um projeto, eu tenho um propósito e eu quero esse propósito para a população. Porque eu sou capaz, eu sou competente. Então eu estou aí na lida como pré-candidata e vou até o final. Aplausos. Rapaz, hoje eu tô demais. Eu já acordei no babado. Aproveitar e mandar um alô para Carol, Carolzinha. Carol, minha amiga maravilhosa. Um beijo para todos da loja Santa Lola do Shopping da Ilha. Beijo no coração de vocês, Carolzinha. Você mora aqui, viu? Tamo juntas. E aí, mandar um beijo também pra José, que tá aqui, o Ítalo Torres. Tiago, quando que sai o julgamento do Wellington do curso? É, lá o já. O Wellington foi... e o Fernando, Brad. É, o Wellington e o Fernando, na verdade, é o julgamento do PSC. Lá, me parece que já foi feito, inclusive, maioria pela. Contra, né? A defesa do Wellington. E foi pedido visto. E aí deve voltar para a pauta ainda esse mês. Vamos aguardar. O Hélio do Curso é pré-candidato a prefeito de São Luís pelo Partido Novo, que tem novidade, o Partido Novo. Você lembra do Geisael? Sim. Nosso amigo da comunicação. Filiou no Partido Novo, viu, Caessa? E aí, se o Partido Novo, olha só. Geisael aí, com Leonardo Arruda, presidente do Partido Novo, reforçando o 30 no estado do Maranhão. Geisael, que disputou a última eleição como candidato a prefeito de São Luís. Prefeito? Parece, foi, pela rede. Não existe. E ficou ainda em. E ficou ainda em. Acho que quarto lugar, o Geisael. Ai, meu Deus. E agora tá no Partido Novo. Muitas pessoas estão dizendo que ele possa ser o vice de Wellington do Curso, né? Aí a chapa Wellington do Curso e Geisael pode acontecer. Mas se o Partido Novo fizer uma nominata boa para vereador, ele deve sair também e disputar uma eleição como vereador da capital São Luís e tem chance. De repente, eu acompanhei ainda um pedaço aí das articulações do Novo para fazer chapa e te confesso, KS, que eu não sei se vão conseguir. Mas lá tem nomes bons, tem o professor Diogo Gualhardo, que também... Nesse era, Novo? É, que está no Novo. Outro nome que está indo para o Novo... O Novo está igual o Podemos, né? É igual o Podemos. Como é que Minardi chama o Podemos? Não pode falar aqui. Ah, tá bom. Então, o Novo, outro nome... Só troca o P pelo F. É, outro nome que eu fiquei sabendo nos bastidores que está indo para o Novo é o do ex-secretário de Indústria e Comércio, ex-candidato a governador, o Simplício Araújo. Simploca? O que ele vai fazer no Novo, gente? Vai ser candidato a prefeito de Pedreiras. Ah, pelo Novo, tá só rolando... que é um partido, né? É, tá rolando essa articulação. Porque o babado ele tem. Simploca, um beijo pra você, meu querido amigo da gente maravilhoso. Aproveitar e mandar um beijo pra Cristiane, esposa do nosso querido amigo Rafael da Juventude. Ah, Cristiane. Liderança maravilhosa, Cristiane. Beijo pra você, meu amor. O Anderson Martins também, que é pré-candidato a vereador, nosso amigo querido do PRD. Te mando um alô também pro Thiago Freitas, pra todo mundo do partido. Boa sorte a todos. Não é? Tá babado. Pois é. KS, agora há pouco nós estávamos falando do Wellington. Lembrando que o Wellington também subiu na tribuna. O Wellington, o deputado Iglesias também. Pedindo para que o governador possa chamar, né, mais nomes para o concurso da Polícia Militar. Porque foi chamado 600... Olha como é que o Minas está assistindo a gente, olha isso. No seu bom cobertor, será que ele está com febre, gente? Ele disse que tinha salmonela no ovo do Matheus. É? Será, meu Deus? Ele vai processar o Wilson, Matheus? Ah, é coragem. Aí, Minardi, um abraço. Melhoras, meu amigo. Tá com a parede de pressão do lado, com certeza. Amigo, qualquer coisa, você manda mensagem, viu? Não fica sozinho aí, não. Vai, pois é, Caís. Então, o Hélio do Curso, o deputado Iglesias, utilizaram a tribuna para solicitar
do governador Carlos Brandão, que convoque mais aprovados do concurso. A gente sabe que de 2012 e 2017 também tem muita gente ali sob júdice. Lembrando que dos 600 novos convocados, KS, me parece que uma faixa de 200 a 250 não compareceram. Então é um número bastante significante, é um número alto de pessoas que não compareceram e que deve ter aí com certeza uma segunda chamada. Eu acho importante. Lembrando que o deputado Iglesias foi responsável, né, pela a chamada suspensão aí do concurso no tempo da pandemia, porque senão o concurso já teria perdido a validade e teria que ter uma nova convocação. Ainda falando sobre o deputado Iglesias, que também foi responsável pela anulação do concurso antigo, né? Foi. Da Assembleia. Não, Iglesias, hoje teve a história lá dos colombianos, não, dos coreanos. Do shopping. Do shopping. Eu vou já falar também. Foram milhões apreendidos. Milhões apreendidos. Ave Maria, gente, o Iglesias, eu vou te dizer, ele tá babado. É um mandado de resultado, né? Eu sou suspeito um pouco pra falar, porque eu dou algumas orientações. Nem todas, né? Mas algumas ali a gente colabora. É, então, assim, o concurso é muito importante. A Assembleia está convocando também já os aprovados. E o governador Carlos Brandão, com certeza, vai chamar esses números daqueles que não compareceram para a Polícia Militar Carol Sampaio. Já que estávamos falando também, Carol, mudando agora de assunto, sobre o nosso amigo Marcelo Minardi, que está doente pelo Regabof do café da manhã. O Ministério Público, e aí gerou bastante polêmica, o Ministério Público, ele abriu, né, uma ação contra o Matheus. Foi contra mesmo? O Fribal. Olha aí, Minardi. E o Frigotil. Sobre uma possibilidade de cartel com relação ao preço da carne. Lá na Assembleia, teve uma comissão que foi comandada pelo deputado Eric Costa. Quem que fez essa denúncia? O Ministério Público fez a denúncia. E aí tá sendo apurado. Não, mas quem fez a denúncia no Ministério Público? Ou foi o Ministério Público? Não, o Ministério Público foi atrás. Não, é a Promotoria do Consumidor. Ela que é responsável por fiscalizar esse tipo de acontecimentos. Estão trabalhando? Estão trabalhando. Ah, tá. E aí eu lembro, KS, que lá na Assembleia, o deputado Eric Costa, ele fez várias reuniões com relação aos frigoríficos. Por quê? Porque nacionalmente o preço da carne estava caindo e aqui no Maranhão, principalmente em São Luís, a gente não notava a diminuição do preço da carne. E aí o Ministério Público começou a investigar isso aí e encontrou, né, indícios de formação, inclusive de cartéis. Mas a Fribal, pelo menos, já mandou uma nota. Coloca aí, Aranha, a nota da Fribal. Aí, ó, o grupo Fribal, né? Aí eles alegam que há mais de 40 anos prestando serviço aqui no estado. A empresa que é genuinamente maranhense, tornando-se perceptível, além da concorrência comercial, salutar destes grupos de mercados que não há qualquer espaço para esse tipo de prática nociva ao consumidor. Aí, ó, que ficará à disposição, confiado, certamente não chegará a outra conclusão, senão ao arquivamento do procedimento por ausência de comprovação da existência dos referidos fatos. Atenciosamente, Grupo Fribal. Então, aqui, ó, ele contesta, falando que a empresa não tem essa relação com esse tipo de cartel, não. Tiago, e agora? Pois é, não. Claro, que a gente sabe que, assim, o Ministério Público tem o seu poder de fiscalizar. A Fribal está claramente dizendo que está enviando todas as documentações. Denúncia absolutamente infundada e, portanto, improcedente. E justamente. Agora vai chegar o momento, né, da defesa, do contraditório, para que a Fribal possa provar. Inclusive, isso vai ser encaminhado à justiça. E aí, o Ministério Público, a defesa do frigorífico, o juiz vai tomar a decisão se há cabimento ou não da denúncia. É assim que acontece. Então, e as outras empresas? O Matheus e o Frigotil ainda não se pronunciaram. A gente está aguardando. Mas a Fribal aí já fez o seu comunicado oficial. Porque isso aí tomou conta de todos os noticiários. E é certo que o esclarecimento também tem que ter, deveria pelo menos ter, a mesma velocidade da comunicação que teve a ação do Ministério Público. Carol Sampaio. Pois é.
Mudando de assunto, Thiago. O pessoal tá atrás aqui de Passo do Lumiar. Como é que tá a movimentação por lá? Dança das cadeiras também? Não, Passo do Lumiar, bastante concorrido nesse momento. Os bastidores partidários. A gente, através do blog Tribuna 98, trouxe a notícia que o ex-secretário de Cultura deixou a secretaria e logo em seguida foi dar apoio ao pré-candidato Fred Campos. A gente sabe que o Fred Campos lidera ali a oposição, é pré-candidato a prefeito de Passo do Lumiar, embora a prefeita, KS, tenha dado todas as condições para diversos aliados durante todo o tempo da sua gestão. O pedaço que ela pegou ali de quase 2 anos de Dutra, quando ficou, né, teve o problema de saúde, o mandato dela praticamente todo, e muitas pessoas têm sido nesse momento ingratos com a prefeita Paula Azevedo, pulando do barco, indo para onde Fred Campos, em uma disputa que sequer começou. Mas as pessoas esquecem que o mundo é uma roda gigante. E isso que eu digo, em uma disputa sequer começou. Mas quem está continuando diz o seguinte: quanto menor somos, melhor passamos. Verdade. É o que a galera. E melhor diz. Temos. E melhor temos. Então, assim, a gente sabe que a prefeita definiu, embora em uma reunião no Palácio dos Leões houvesse uma articulação para que ela pudesse ficar neutra ou a mesmo apoiar Fred Campos, ela não aceitou. Lançou a candidatura, a pré-candidatura do presidente da Câmara e vereador Jorge Maru. E agora, Passo do Lumiar vive esse dilema nessa disputa. O que foi que tu leu aí? Gente, o povo, olha esse leriado. O povo não respeita, não, a gente. Ó. Diz que Minas tá com uma mão no soro, outra na vela. Diz que Minas tá vazando pelo pinto. A válvula. A válvula de escape da proxa. Ai, porra. Gente, eu não aguento. E sabe por que eu adoro vocês também? Nós adoramos. É porque vocês conhecem, né? Nós somos assim. A gente traz a verdade, a gente traz a informação, mas a gente não perde a piada. Okay. Nós somos aquele ditado, perdemos o amigo, mas perdemos a piada, né, noite? Ah, mais. Agora em Passo do Mel tem um break news, break news, break, break news. Break news! Cadê? DJ dormiu. Ah, meu Deus. Breaking news. Breaking news. Fazer de novo. Agora em Passo do Mel nós temos um break news. Break news. Breaking news. Breaking news. Eu ia aceitar se fosse com as luzinhas. Descontar R$200, viu, DJ? O vice-prefeito KS, Inaldo Pereira, está nesse momento a caminho do PSB, partido do pré-candidato Fred Campos e partido do governador Carlos Brandão. Inaldo, que dizem que após ser eleito com a prefeita, 4 meses já queria, né, sentar na, sim, cadeira de prefeito. Então, tá indo pro partido do governador Carlos Brandão, que tem como seu pré-candidato o empresário e advogado Fred Campos. Vamos, gente, aguardar os bastidores, né? Ele com essa fome toda que ele tem. Não tá, sei tá como, apressado. Não sei como é que vai ser lá no PSB. E Codó? Como estamos? Codó, vamos pra Codó. KS. Devia ter estradinha, né? Um carrinho. Vamos pra Codó, DJ. Olha, gente, de avião do Francisco. O vídeo que a Rafael botou. A gente indo pra Codó de avião. Oi. Codó, tem novidade. Codó, o ex-prefeito Zito Rolim foi filiado, se filiou ao partido do PSB, partido também do governador Carlos Brandão, partido do ex-governador de São Paulo e vice-presidente Geraldo Alckmin. Mas lá as pessoas não estão acreditando que ele vai pra frente. É. Vai levar essa candidatura. Porque assim, o PSB tem um detalhe. O Marcelo Coelho, que é meu amigo, mandar um abraço para Marcelo Coelho. Ele é presidente municipal do PSB em Codó. Mas ele não conseguiu fazer uma nominata para vereadores. Né? A gente sabe que o seu Chiquinho está no PT, o partido do presidente Lula, que teve uma votação, sim, de mais de 40 mil votos na cidade de Codó, KS. E uma expressão enorme dentro do município. O seu Chiquinho está lá na federação, que tem o PT, PCdoB e o PV. O Zito, ele precisa sim estar em evidência.
porque todos estão no mesmo campo de oposição ao prefeito Zé Francisco. Exatamente. Prefeito Zé Francisco, que confirmou a sua filiação no PSDB. Zé Francisco pegou o PSDB como se fosse a tábua de salvação do seu mandato. Mas a gente sabe que a rejeição é enorme. A gente sabe que politicamente ele também está fragilizado. Tanto é que o Biné Figueiredo, que hoje está no União Brasil, deixou o Zé Francisco. Por quê? Porque não viu nenhuma condição dessa gestão dar certo. Então o Biné também está como pré-candidato a prefeito de Codó pelo União Brasil. Hoje ele está numa situação de inelegibilidade, porém o prazo está terminando. Em agosto ele vai estar apto a concorrer à prefeitura de Codó. Só que eu acredito que o grupo de oposição composto pelos pré-candidatos Chiquinho Oliveira, Zito Rolim e Biné Figueiredo não é desfeito de forma alguma. Só tem um jeito de um pular. É se o Zé Francisco observar que o buraco está tão enorme que ele não consegue mais sair do buraco e chamar toda a sua turma para votar desistindo da reeleição e votar com o Biné Figueiredo. Porque o Biné Figueiredo não volta... Será, gente? O Biné Figueiredo, na minha opinião, não volta de jeito nenhum para o Zé Francisco. Primeiro porque, se ele voltar, KS, qual vai ser a opinião pública de Codó, da população de Codó? Vai ser o seguinte: se vendeu. Porque ele saiu de lá pelo fato do Zé Francisco não ter cumprido com nada prometeu do que tinha acertado com ele. E pela desastrosa administração que vinha fazendo no município de Codó, como é que ele vai novamente em uma reeleição se juntar com o Zé Francisco? Então a possibilidade é mínima. Ele está hoje no União Brasil, pode concorrer tranquilamente, mas na minha visão é somente se o Zé Francisco jogasse a toalha e aí tentasse se juntar com ele. Lembrando que nacionalmente existe uma articulação que é a seguinte: o Lula, todo mundo sabe, é o presidente da República. Sim. E quem é seu vice é o Geraldo Alckmin. Sim. Qual é o partido do Lula? PT. Quem é em Codó que está no PT? O Chiquinho, FC. Isso. E qual é o partido agora do Zito? Qual é? O PSB. Ah, ele foi pro PSB? Não, foi pro PSB. Mas já foi? Ah, não, cara. Eu tô falando a meia hora que ele tá lá, que tá com TDAH violento, né? Eu entendi outro partido. Não, PSB. Então, essa articulação nacionalmente pode acontecer também com a Dó. Sim. Entendeu? E eu acho que o Zito... Inclusive, a ida do Zito foi uma orientação do governador Carlos Brandão. Sim, e eu acho que o Zito, ele entrou mais para se valorizar. Ele tem os votos dele, ele tem toda a trajetória dele, é uma pessoa, é um político importante, sim, e que soma com qualquer candidato, qualquer pré-candidato. Então, eu acho que ele entrou para somar com alguém. Não acho que ele vá adiante com a candidatura dele, porém, ele vai somar, ele entrou para se valorizar. E esse valor, meu amigo, é caro, né, Thiago? É pesado, não é fácil, Carol. Não é fácil. Eu vou até mandar aqui um vídeo que acabaram de me mandar aqui, que está rolando nas redes sociais, que é justamente o que eu acabei de falar, KS. Deixa eu mandar aqui pro Aranha. Olha só, nesse exato momento eu falando sobre essa articulação que pode, inclusive, ocorrer nacionalmente, né? A Gleice Hoffmann veio... Sim. Para o Maranhão, para veio fazer... Veio para receber o Francisco no partido. Para fazer a filiação do seu Chiquinho. E a gente sabe a ligação que Brandão tem com Geraldo Alckmin desde... Sim. O tempo lá do PSDB, desde o tempo que os dois eram tucanos. E olha só o que está rolando. Bota aí, Aranha. A articulação. Entenda a política, olha isso. É no Brasil, é e será em Codó. Olha só. 13 com 40. Lula com Alckmin, Chiquinho com Zito. Aí não aparta, meu amigo. Aí é loucura. Aí não aparta. Não aí tem é como é que vocês falam? Prego batido, aí ponta é prego virada. Batido, ponta virada. E bora verificar um pouco como é que estão alguns vereadores lá em Codó, KS? Vamos tentar verificar aqui. Em cima de 12 horas e 54 minutos passou. Foi rápido, né, Thiago? É, sou rápido. Quinta-feira acelerada.
Como olha, estão os vereadores lá? Lá o PP tem o Araújo Neto e o Valdeci, certo? O PSB, como eu falei agora, não tem ninguém. E o Leonel e o Tamar estão na federação. Rodrigo Figueiredo está no MDB. Essa é mais ou menos a posição de alguns vereadores de Codó até o momento. Eu quero aproveitar, Caís, quero dar um pulo em Timbiras, que nós temos também uma audiência gigantesca na cidade de Timbiras. Pois é, as pessoas perguntam muito por Timbiras. E eu quero falar um pouquinho das articulações lá de Timbiras. A oposição de Timbiras, ela ganhou força, né? A gente sabe que o Neguinho das Flores pegou um signal do Dr. Antônio Borba, que é o atual prefeito de Timbiras. Pegou o signal seguinte: ele foi duas vezes o vice e tinha a promessa, né, de que seria o candidato do prefeito Antônio Borba. Só que na hora o Antônio Borba trouxe um sobrinho aí de São Luís, Paulo Vinícius, me parece que é o nome, é isso mesmo, Paulo Vinícius, e tornou oficial o seu pré-candidato. E agora trouxe também o Edmundo Luiz, colocou como seu vice lá na chapa, uma chapa já definida, o qual ele mesmo, em declarações públicas, disse que não tinha pretensão nenhuma de mexer na política agora. Sim. Mas, devido à movimentação da oposição de Timbiras, ele se sentiu na necessidade de vestir o paletó e cair na rua. Acontece, KS, qualquer pessoa que vá fazer política no município, e principalmente um município que tem suas características barristas, como é Codó, tem que ter identidade, como é Timbiras, tem que ter identidade da cidade de Timbiras, tem que olhar no olho do timbirense, tem que viver a atmosfera de Timbiras. E aí não é importando qualquer pessoa de fora e trazendo, porque tem laços familiares, querendo fazer o terceiro mandato, porque já foi eleito, foi reeleito e agora está tentando fazer o terceiro mandato. Acaba perdendo diversos aliados, como foi o caso do Neguinho das Flores, que está no Partido Republicano. O João dos Plásticos está no PP, o Partido Progressista. E a Bruna Alvim está no MDB. Então, desses três, existe o compromisso daquele que estiver melhor ser, nas pesquisas, ser o candidato de oposição ao Paulo Vinícius, que é o escolhido, né, por laços sanguíneos do prefeito Dr. Borba. As pessoas estão falando aqui, diz que Timbiras é João dos Plásticos. Pois é, então João dos Plásticos, se tiver na melhor condição, segundo as pesquisas, pode ser o pré-candidato. Mas existe um acordo entre eles que o que estiver na melhor posição será... Nas pesquisas internas. Pesquisas internas e externas. E a qualitativa também, porque tem que verificar qual é a figura, quais são as características que o eleitorado de Timbiras tem preferência. Então, sendo assim, o João dos Plásticos, Neguinho das Flores ou Bruno Alvim pode ser escolhido e aí o segundo fica como vice e o terceiro participa do governo de Timbiras caso a oposição ganhe. Lembrando que lá também na base do prefeito nós temos lá o PRD, que é o partido de Marreca, e o Solidariedade, que na verdade são os dois deputados do prefeito Dr. Antônio Borba, tanto o Otelino Neto como o Marreca Filho. São os federal e estadual dele, e aí com certeza são dirigentes de partidos, o PRD e o Solidariedade, e a federação também já confirmou que vai estar nessa chapa do Paulo Vinícius, né? A invenção de Dr. Borba. Tá vendo? O Eduardo Santana tá falando aqui que o interior é complicado porque não tem segundo turno. Basta você atrapalhar um pouco a oposição que a máquina ganha. Por falar nisso, eu lembrei que Imperatriz está nessa confusão de segundo turno, não é? Faltam, acho que ainda 6 mil eleitores para poder ter o segundo turno. Eu não sei até quando pode arrumar esses eleitores, Thiago. Você acha que Imperatriz vai ter capacidade para ter segundo turno? Tá faltando menos de 6 mil agora. Já? Já, menos de 6 mil. Mas até 2 dias atrás tava faltando 6 mil? Não, agora tá menos de 6 mil, por isso que eu tô dizendo. Mas até que dia tem que resolver isso aí? Até, acho que até a véspera, né, da eleição. Da eleição não, da convenções. Eu vou me verificar direitinho. É, transferência de título pra tirar, acho que até maio, né? Não, pra tirar título, porque tem que transferir e tirar pois título. Pois é, tem que transferir e tirar título. Então até maio a gente tem essa resposta. Verdade. Pra vocês. Isso. Se Imperatriz terá ou não segundo turno. Se tiver segundo turno, o bicho pega lá. Falando em Imperatriz, já estamos chegando ao finalzinho do programa. Vai mandar um alô, um
Imperatriz, olha, Imperatriz, Codói, Alcântara. A gente tem assim, uma audiência absurda. Oi. Tu sabia que o prefeito hoje de manhã deu uma entrevista ao Marcial Lima e deu uma choradinha pedindo pra mulher voltar? Ah, menina, eu soube disso. Tá falando do prefeito Assis Ramos de Imperatriz. Foi. Diz que ela encontrou separado. No celular dele. Sim, qual foi o motivo? Não, ele falou hoje no programa do Marcial Lima, na Mirante AM. Disse que ela pegou o celular dele e encontrou umas conversas que estavam fora de contexto. Com racha. Foram mal interpretadas, mas que ele está à disposição de esclarecer tudo. Gente, que ela é uma mulher inteligente, que é uma mulher família, que ela entende a pureza das pessoas e principalmente o caráter dele. E aí nós vamos fazer um movimento. Volta Janaína para Assis, né? Mas ela tá certa. Tem uma hora ela não tem que voltar, vocês... Guys. Que vocês, homens, por favor, né? Se perdem, né? Eu tô falando aqui pra gente ajudar o cara. Então, pra poder eu tô falando assim, eu falei que tem uma hora que vocês, homens, se perdem. Como eu falei, a mulher, ela é muito mais estável emocionalmente. Mas ele a mulher que é muito perdeu, mais né? sensível, a mulher é muito mais inteligente que vocês. Desculpe-me falar isso, mas as mulheres são mais inteligentes que os homens, sim. Porém, a gente tem que nos validarmos todos os dias, por conta da cultura. Mas... ela foi inteligente sim, porque chega uma hora, meu amigo. Dona Pauliana, não puxa teu cabresto? Ah, aqui é na professora, ó. A focinheira. Da focinheira, tem que puxar, porque vocês rédea curta. Se ludibriam com palavras de mulheres aleatórias. Mas eu não mijo fora do caco, nem o Assis Ramos. Do quê? Não mijo fora do caco. Não, eu não tô falando que houve traição, nem sei, nem conheço os dois, não tô sabendo de fuxico. Quem sabe é Kiel, né? Vamos perguntar pra Kiel. Mas ela tá certa sim, ela como uma mulher inteligente, poderosa, mas deputada, puxou a rédea do prefeito, botou ele no canto e botou assim, olha, se você não me respeitar, você cai fora. Tá e KS, certo. Mas... e aí ele tá chorando. KS, mas ele tá dizendo que ele foi mal interpretado. E que ela, se ela quiser, ele abre o celular de novo pra ela ver as mensagens e ler com calma. Ah, agora ele já apagou, né? Não apagou, Caís, por favor. Vamos ajudar. Um abraço pro prefeito Assis Ramos. Estamos na torcida. Não, eu sou muito a favor do amor, hashtag mas eu volta, gosto... Janaína. Eu gosto do amor onde haja respeito, onde haja cumplicidade, onde haja valorização. Não é qualquer rabo de saia que o homem vai se perder, não, gente. Tem que respeitar. Assim como uma mulher respeita o seu cônjuge... o homem tem que fazer o mesmo também. Então, mas aí tá nas mãos dela, né? Da Jana, da deputada. Janaína, o homem tá apaixonado. Tá bebendo todas. Coloca vídeo de amor com legenda. Ele vai dormir 3 da manhã, ele bota os vídeos. Aí quando dá 6 da manhã, ele acorda e tira. Loucura. Ai, meu Deus, mas somos a favor do amor. Que sejam felizes. Juntos ou separados. O importante é ser feliz nessa vida. Eu ainda não achei minha alma gêmea. Quando eu achar... Ah, eu sei onde tá. Tu sabe onde tá, Eu sei onde tá essa alma gêmea. Ai, meu Deus. Rapaz, depois dessas eleições... meu filho, vocês vão ver coisas. Chegou o final do programa. Quero mandar um abraço para todos os nossos amigos que nos acompanham aqui nas redes sociais. E Aranha, coloca aí, ó, como é que a gente viaja aí pro município. Aí, ó. É isso aí, galerinha. Partiu mais um dia de trabalho. Nossa pré-candidata vereadora KS, já está vendo ali o avião. Tá com medo, é que tu é acostumado a andar. Não, a gente vai ali prestigiar um amigo nosso prefeito. E aí, vamos que vamos, né? Mas estrutura, tá voltando hoje. Né? É isso aí. Amanhã tá tudo certo. Bota aqui outro, nós não bota para, outro, né? Bota Seminário outro. Bota nós para rodar, viu? Bota. Bora, bora, beijo, bebê. Carimba que é top. Partiu. Olha aí. É o jatinho do lereado. Lereado. Olha lá, a letrinha, lereado lá atrás. Estrutura. Vocês estão pensando o quê? Visita de cortesia pro nosso pré-candidato a prefeito de Codó, Chiquinho FC e toda a família maravilhosa. A Sub, Agnes, incrível, mulher incrível, guerreira, batalhadora. Aquela ali é política, viu? É. Ali é mais do que o marido dela. Estão dizendo aqui, lere jato. É isso, Lery Jato, coitado, nem carro a gente tem, gente. Que loucura. Ah, com 1 hora e 4 minutos, Thiago. Eu já tava mandando meus abraços. Quando tu entrou com teu jato.
Vai. Não, já mandei aqui. Um abraço para todos que nos acompanham. Continue aí participando aqui pelo YouTube, que é muito legal. Tá bom, manda o teu agora. Beijo, minha gente. Amanhã, sexta-feira, dia muito decisivo. Amanhã, quem sentou na cadeira, sentou. Quem não sentou, não senta mais. Traremos todas as informações. Beijo, tchau, tchau.